Alô, amigos do Simplificando Odontologia. Hoje nós vamos falar sobre bruxismo e apertamento. Que consiste? O bruxismo consiste em apertar e ranger os dentes, e o apertamento apenas apertar. Todos os dois vão causar danos aos nossos dentes, não só aos dentes, como dores orofaciais, desenvolvimento do masseter, dores cervicais, zumbido. Às vezes o paciente já procurou neurologista, procurou otorrino e aí não achou a solução, veio para o dentista, e aí sim, quando chega no dentista, a gente detecta bruxismo ou apertamento através de exame clínico e exame também na anamnese. Normalmente o bruxismo e o apertamento estão associados a fatores psicossomáticos. Hoje, cada vez mais, nós vemos pessoas com bruxismo e apertamento. Na verdade, o estresse do nosso dia a dia, a correria do nosso dia a dia acaba desenfreando esse tipo de problema. E a solução, qual é? Olha, a solução é paliativa. Na verdade, nós obtemos um modelo do paciente e confeccionamos uma placa. Essa placa é chamada placa mio-relaxante, que ela é adaptada no dente do paciente para ele usar pelo menos à noite, pois o bruxismo e apertamento são mais comuns à noite. Ok? Simplificando Odontologia vai ficando por aqui, sempre construindo sorrisos.